aquele bom jogo. Boa noite. Bora lá, Lê. Bora pra nossa primeira rodada. Hoje de BW aqui, maroto. Parece Garden, olha lá, Joey. Olha lá, Joey. Você fica inventando essas coisas aí, Joey. Olha. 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 Compramos, hein? Só faltou o Frogmite. Tamo bem, tamo bem. Mas essa match aqui eu não ganho nunca. Jogou na primeira rodada contra o Joey? Ah, esse menino Joey. Esse Joey. Tá, uma, duas, quatro, seis. Fazer um que força. Vira Enforcer na 2, acho que tá de boa, né? Vai dar aquela disso. Olha, nunca duvido. Vira Enforcer na 2. É isso, se vira aí. Se vira. Uma boardzinha legal. Reciclou o Troll. Aqui um Swamp. Fez o ponto. Passou. E aqui eu vou bater. Oh, não preciso fazer o glitter. É, não. Tchau. Aí de fazer. Vou comprar uma só por compra. Vai que, né? Aí, ó, vai que. Vixe, vai custar duas. Nossa. Ou duas. Bati Cornetóptero à toa e não consegui fazer o Mirror Enforcer. Que coisa, errei aqui agora. Errei a play. Não precisava. Ele tem 7 na mão. E vem aí. Que vem aí, Lê. Já sei uma carta que falta nesse meu. Ah, sério, mano? De Mendek isso? Pô, sacanagem, né? Nossa. Cara, é a pior bad match que eu já peguei na primeira. Nossa, que coisa. 3, 4. Nossa, a pior bad já peguei logo na primeira. Que é triste. Isso, esse aí de Mendek me quebrou, hein? Deck. Vai lá. Eu tomei uma pontual e uma global no G1, Lê. Muita maldade, cara. É muita maldade. Cinco na mão. Cinco. E que vem aí? Blade, ó. Blade. Opter. Calma ali. Passe. Uma. Tem uma carta legal, mas que não vai gerar valor, né?
Vamos bater 4. Faltou uma pedrinha de mana aqui. Oxi, cara. Para de matar meus bichos. Porra. Vou fazer o tambor. É o que tá tendo. Vai lá. Ele tem 3 na mão. E eu só consegui causar 2 de dano nele até agora. Pra variar, né? Pra variar. Ah. Vou fazer um rato pra 3 aí. Ah, Blade. Você tem Blade também. Homem of the Dead aqui, hein? Icor. 4 na mão. Ojuca. Caramba, mano. Agora eu vou comprar o Homem of the Dead, sim. Então. Passou. Uma carta bem ruim. Quero o valor. Dois. Vai, mata mais um aí. 3 na mão. E pensando. Mato com essa ou mato com essa? Não, não mato com nenhuma. Que eu acho que eu não vou fazer, não. Infelizmente eu não consegui gerar valor, né? Mas... vai lá. Com 2 bichos na board aqui. Pimentar o rato dele. 4 de dano ali. 2 passarinhos voadores. Ai, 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 Lê. Que isso, cara. Vai ter 4. Você vai tomar 3. Custo, né? Ponte. E aí, cara, vou passar, né? A volta eu vou ter que pagar 4 pra buscar, depois fazer de novo. Ai, eu odeio esse deck. Eu aí, fique registrado. Vai flipar? Bora, deck. Bora, deck. E agora? Tava ter feito. Eu já consigo buscar um aqui. O problema é não gerar valor aqui. Voltar o terreno. Eu gero uma. Bom. E tem 4 na mão. 1. Caraca, estamos a 13 já. Ele tem 5 na mão.
5 na mão, o que que vem aí? Tá. Comprou cartas. Tem 7 cartas na mão. Sete cartunas na mão. A planta. Cara, que saudade de comprar um ícor aqui, viu? Olha quem reapareceu aí, ó. Apareceu aí. 6 na mão. 3 manas. Vamos bater 2. Ai, cara, eu odeio esse deck. Já disse que eu odeio esse deck? Faltam. E fiz uma carta errada. Deve ter feito core. E com uma mana só. Era pra ter feito core, voltando a mana, mana tambor. Fiz ao contrário. Parabéns. Agora eu tomo uma removal, a dianteira e nunca mais, gente. Eu busco um terreno, mata meu core. Só acabou. Meio um da planta ainda. Olha essa ousadia. Qual das removes perdi? Claro que a gente vai tomar. Sacrifica uma aí. Será que uma hora essas remoções acabam? Voltar a play. Ah, sacrifica um também. É isso. O jogo vai indo. Perde mais um, ele ganha mais um. Estamos a 10, eu tô precisando flipar a minha Blade aqui já, hein? Eu fui Scry 2. E aí, Scry 2. Lembas. Scry 2 e Lembas. Lembas pro topo. Monarca. Monarca. Agora é dianteira e monarca. Só isso. Draw. Bater, né? Aqui pra. Fault. Ué. Pegar dois bichos de volta. Chamando turno. Curas. Cara, ele não tá deixando aqui, ó. Só porque eu habilitei, não tô conseguindo voltar ali, né?
Eu dou, novamente vou fazer uma, um bicho só por causa de erro do mol. Beleza. Vai lá. Esse glitter aqui eu vou descartar, porque eu nunca vou conseguir encaixar. Vai lá. Foi 3 de vida, foi a 11. A Blade, ele tá me matando, né? Essa é a real. É um tesouro, 3 na mão, draw do turno, 4 cartas. Outro. Depois pro fundo. Mana. Vamos a 8. Quem tá a 9 tá a 8. Comprou. Cara, eu vou descartar aqui. Glitter. Eu não vou utilizar mesmo. A chance dele não ter uma remoção aqui é baixíssima. Se eu roubar a dianteira e monarca, seria incrível. Vai acontecer. Como é que eu vou voltar? Acho que eu vou ter que flipar essa... Ah, né? Morrendo. Vai igualar, pelo menos. Agora, pelo menos, ali já não me mal. A Thorn me mata, né? Mas não o... Não a Token. Não o... A Blade. Eleito 4/1. Vamos a 6. Depois tem um esqueleto ali pra me atacar. Esquisito isso. Um troll pra me atacar também. Já era, né? Mortos. Bom, como a gente já morreu, tá aqui. Vai que... Vai que na mão dele não tem... Não tem uma removal. Seria legal. Seria bem legal. Mas vai ter. Será que vai tentar buscar? Por favor, Bidek, me dê uma chance. Não comprou. Acabou as remoções. Vai. Diga que acabou as remoções. Diga que acabou as removals. Eu ganhei. Até 20. 4 na mão e 1-0 pra gente. Não tomei um cast down nem um snuff out. Aqui não, Golgari! Que mentira esse jogo! Que jogo mentiroso, meu Jesus! Bora, vamos pro side. Ah, vou pôr bichos. Vou tirar os glitter. Mas... E rio dures. E que eu quero. Eu não preciso. É, cast down eu não preciso. Legal. E a Blade é bacana. Tambor. Vocês mandam tambor, dá pra tirar um. Topter também. Acho que eu vou assim.
1-0 pra gente. Cagade. Bora lá. E aí? Cadê você, meu amigo? Uma hora as emoções tinha que acabar, né? Ainda bem que uma hora acabou. Depois desse G1, bora lá, G2 então. Mana branca, eu faço nada aqui. A diferença é que no 2 consigo fazer bicho e fã. Vamos. A volta tem sim aqui. Vai, dá seu cast down aí, vai, começa a gastar. Comece a gastar. Ô, oh, mas esse Lei, ele sempre encaixa um bojuca. E eu não vou fazer, vou passar de disputa aberta pra poder comprar cartas, caso seja necessário. Ele queira matar nosso bicho, a gente compra. 2, 3, 4, 5. Mirem. E vai lá. Draws nós temos. Snuffout em quem? No Mir? Vamos. Três ali já no cemitério. Cinco, mano. Passou pra frente. Vamos bater mais dois. A gente consegue trocar as removals dele.
por 2 draws vão ser bem importantes. Volta. Posso fazer 20 pra fora. Pô, bicho na board. Mais bichos na board, mais legal, velho. Eu fiz na ordem errada. Ordem errada, porque se ele tiver, olha lá, ó. Ele tinha e eu boiei. Mosquei aqui. Fazer. Mas eu tenho 3 possíveis draws aqui, mais 2 aqui. Consigo voltar bichos. Tamo indo. Ele deu uma fludada. Pô, é legal. Vou pegar aqui. Vou fazer talvez na ordem errada, mas eu quero tentar gerar o máximo de valor possível. Depois eu consigo fazer balse no Icor. Vai dar bom. Vai gerar bastante valor com... É o que é feito. E depois disso, para de descer, mano. 3 na mão. Beleza. Só passa comprando uma do passe dele. Tenho 3 draws aqui ainda na board. Caraca. Ok. Esperou nossa board, né? Mas essa board a gente já foi feita, já gerou o valor que precisava. Compramos tudo em terreno? Compramos. Mas tá bom. Tem 3 na mão. Pode cair. Parser. Terreno em pé. Vai lá. Algumas cartas aqui no passe. Pelo menos uma, né? Pra passar de desperta. Estamos batendo 6. Conseguiu gerar um valor bem legal aqui. Já estou bem mais feliz do que no G1. Tem aí. Dianteira. Tá. Dianteira. Dianteira é um pouquinho chato, né? Porque se ele matar o Core, o Millennium Forcer não bate. Interessante esse draw. O que você tem aí, Lê? Mostra as removals aí pra mim, pai. Disputa e disputa? Dá a sua disputa.
eu comprei a Blood, que foi um draw muito, muito... Bater 6. Rouba dianteira. Causa 6 de dano. Busca a última coisa. Carta ela com. Voltando. Picor, né? Caramba, geramos um valor bem legal agora nesse G2. Tá louco? É que rodou bem. O Lê deu uma fludadinha, talvez, num certo ponto ali. Pro 9 cartas a mais. E aí, Lê? Ato? Ok. Qual? Duas. Bem, vamos bater 4 voando aqui. Bom, eu vou pra linha. Perder 5 seria interessante. Bater 4. Vamos atrás, hein? Icor. Eu tô com um pouco de receio de tomar um rato, né? Certo, receio. Eu vou passar. Eu tenho um Mirror Enforcer aqui. 2 20 Hawk. Já dá pra fazer. Se eu tomar um rato pra 4, com tanto bicho na board, não vai ser legal. Então eu vou passar aqui. Uma boa. Vou jogar com um pouco mais. Tranquilidade. Mas... vou deixar ele dar um jeito nessa board e depois eu faço mais. Deixa no topo. Lembas. Tá? Então ele vai ganhar um pouco de vida ali pra cima. Se eu tivesse o Homem of the Dead, que eu estou aqui. Procura dele aqui, aí eu faria o core, que aí eu estaria mais tranquilo. False. Voltou o Bojuca. 6, a gente não toca. Esse. É Providência. Vai pros marcadores. Você vai aprontar. É bom. Evidência o marcador. Diga agora o cálice para evidência. Fry 2. Quem são essas duas aí, hein? E tem 3 na mão. Ele colocou as duas pro fundo. E aqui. Tá. Pegar um Blint Hall. Primeira coisa aqui é bater. Bater. Vou
Kindle. Tomou mais 4. Que eu faço um Glint Hawk. Não vou fazer muitos bichos, é só um Glint Hawk pra voltar a play. E fica esse troll aí. Acho que eu vou flipar ela. Tirar aqui. Não preciso povoar, se eu tomar um rato ali vai ser. Beleza, ganhou 3. Paralítulo. Foi a 10. Olha lá, olha quem chegou. Rato pra 4. Sim. Em vez de ficar tomando um monte de dano, já toma 4, hein? Ainda mais com o Bojuka na mão, que eles... Bora. Tá pensando. E aí... Que vem... Por aí. Pensando, travou. Deixa eu ver. Uma. Lemba. Do topo. Então comprou um card. Fez o Bojuka. Ok. Vou criar um 4/1 ali. Yes. Fazer. Bater todo mundo que pode. Você vai ter que estourar para 4, ele vai a 5 de vida. Na fase de ataque. Tem quem? Faz diferença. Bom, e aí a gente vai brincar aqui de novo, né? Faz o... O cara não compra, né? Compra o meu Fred. Tudo ao contrário aqui. O bicho puro. Você ganha 3 de vida. Pode fazer falta. Vai, outro rato pra 3, vai. Não quero viver. Pico. Com uma, 4 na mão. E o tempo vai acabando também.
dia inteiro. O bolo. Criou um tesouro. Já não consegue fazer rápido. Relíquia. A gente consegue bater voador, ele tá indo a 1 de vida, né? Quatro, estamos batendo. E aí? Duas removal na mão? Uma removal? Ah, ele vai ganhar vida com lembas? E cor primi. Batendo 4. E duas manas ali nos tesouros. Tá pra ganhar 3. E aí? Qual é a boa? Pensando. Tá pensando. Ó, água. Remoção aqui. Uma primeira. Resolveu. Uma, dois. Então, vamos por algum bicho. Hein? Então, e vai ser que vai ser. Acho que vou pegar um Glint Hawk só pelo fato que ele. Tá, não preciso fazer nada aqui, só passar o turno. Vai ganhar 6 de vida, porque ele não comprou nada. Isso é um bom sinal. Ele ganha 6, ele tá tomando 2, 3, 8. Ele vai a 8. Um jogo chatinho inicialmente. A gente ganhou o G1 ali, e acabou as removals e ganhamos o G2. Bacana.